e com todo o time que fica aqui por trás das câmeras que vocês não veem, mas que são super importantes pra gente. A gente vai continuar falando sobre o título do Flamengo, porque vamos à área de entrevistas, né, para falar também sobre o vice-campeão. O Atlético, ao contrário do Flamengo, que tem a sua temporada praticamente encerrada, o Atlético não, prevê muitas coisas importantes para acontecer. Claro, a principal delas, está todo mundo esperando, aquela lá do dia 30, decisão da Libertadores contra o Botafogo no Monumental de Núñez, lá na Argentina. Mas o Campeonato Brasileiro não pode ser desprezado, não pode ser deixado de lado. É, o Atlético tem um jogo, inclusive, contra o próprio Flamengo na próxima rodada. Caso o Atlético não consiga conquistar a Libertadores no dia 30, ele tem que, para voltar à Libertadores, se classificar via Campeonato Brasileiro. Então, o Atlético precisa de pontos importantes para tentar a classificação à Libertadores de 2025, sem contar com o título diante do Botafogo lá no dia 30. Quarta-feira, Flamengo e Atlético, o jogo fecha... O jogo que ficou atrasado dessa rodada. Então é isso. Quarta-feira tem mais um Flamengo e Atlético Mineiro. Então vamos ouvir jogadores do Atlético, né? Começando com o Hulk, o atacante. Fez um bom jogo hoje, Hulk, né? Foi talvez o mais perigoso jogador do Atlético ao longo da partida. Obrigou o Rossi a fazer duas boas defesas. Hulk falou na área de entrevistas e a gente traz para vocês aqui no Troca. Situação, obviamente, muito sentida, né? Torcedor fez a parte dele, casa cheia, mas veio com uma desvantagem grande do Rio de Janeiro. O que para você foi preponderante para o Atlético não conseguir esse título na Copa do Brasil? Ah, claro que o primeiro jogo pesou bastante, né? Final com dois jogos, a gente tem que ser mais inteligente, não perder a forma que perdemos. E acabou ficando muito puxado, né? Os torcedores fizeram uma festa maravilhosa. Jogadores deram a vida ali dentro do campo, todo mundo exausto. Infelizmente não foi o resultado que a gente esperava, mas fica como aprendizado, né? Como eu falei ali dentro do campo, quando inicia a Copa do Brasil, são dezenas de equipes que sonham chegar na final. E a gente teve um trabalho muito pesado para chegar até a final. E quando chega na final, uma tem que ganhar, outra tem que perder, né? Infelizmente não existe as duas ganharem, não tem empate, uma perde e outra sai comemorando. E a equipe que perde, infelizmente, o trabalho é jogado por água abaixo, porque ninguém valoriza o esforço que você faz para chegar até a final, a entrega. Eu acho que tem que reconhecer o nosso trabalho, né, e levar em consideração que temos mais 7 jogos agora do brasileiro. E temos o grande jogo desse ano, que é a final da Copa Libertadores. É o nosso sonho, é o nosso foco. Precisamos melhorar bastante. Principalmente alguns comportamentos nossos para que, se Deus quiser, a gente consiga ganhar esse título. Você sabe que... Olhos bem marejados, né? Percebi você passando aqui, obviamente chateado, mas talvez sente-se mais pela sua vivência com a casa, primeira decisão da Arena MRV, né? Do novo estádio, tudo isso acrescenta, daria um gostinho especial? Sem dúvida. Na nossa casa a gente quer comemorar, quer começar a escrever lindas histórias aqui, com lindas conquistas, né? Infelizmente... Primeira oportunidade que a gente teve de conquistar o título em casa, não conseguimos. Mas nem sempre é como a gente quer, falta de determinação, falta de comprometimento, não é? A gente trabalha pra caramba para poder realizar o sonho dos nossos torcedores. E nós, que a gente sonha sim ganhar títulos, escrever o nosso nome cada vez mais na história do clube, até porque são títulos que deixam a gente reconhecido pro resto da vida, né? No clube, infelizmente, não conseguimos. Mas assim, tem muitas coisas ainda pela frente para ganhar, temos que trabalhar e continuar mantendo os pés no chão para que possamos aproveitar melhor as próximas oportunidades. O que é o clima, por favor, dos jogadores no vestiário? Qual foi o clima ali na roda depois da partida, por favor? Cara, depois de uma derrota, o clima é de tristeza, que é natural. A gente que joga futebol... Há mais de décadas, né? Eu já tenho mais de 2 décadas como profissional e a gente sabe que quando se perde uma final é natural que fique a tristeza, é natural que fique as lamentações, mas o mais importante é a entrega de todo mundo. Quando se perde, a gente tem que aprender muito com a derrota. A gente aprende muito mais na derrota que na vitória. Na vitória todo mundo comemora, o que fez de errado passa do lado, nas derrotas tudo você pega como aprendizado. Então a gente pega como aprendizado para que não possa acontecer mais em outras oportunidades. Temos grandes decisões aí pela frente. A decisão mais importante, desde que cheguei no time do Atlético Mineiro, está vindo aí agora, dia 30 de novembro, a decisão mais importante, mais esperada da minha vida, que é a Libertadores. Temos mais 7 jogos do Brasileiro, precisamos ganhar vida nesses jogos,
que temos antes da Libertadores para poder ganhar mais confiança e chegar na final da Libertadores com mais confiança e o futebol mais apresentado para que, se Deus quiser, se consiga realizar esse sonho que é ganhar essa Libertadores. Porque a gente costuma dizer que no esporte você sabe demais ser ídolo. Nesse mundo você é um dos caras que mais sabe. Queria que você falasse dessa novidade de hoje, de você ter ido lá na torcida que estava invadindo o campo para pedir para que eles parassem, se é mais uma novidade nesses 20 anos de carreira aí. Cara, é como eu falei, infelizmente, a gente acaba vivendo muito o presente. E o presente a gente quer que aconteça como a gente quer. A gente vai dormir imaginando uma coisa, a gente que tem uma final para jogar, sonha cada lance da final que possa acontecer. Infelizmente não acontece como você trabalhou, como você sonhou, como você imaginou. Aí é onde você tem que ter a humildade de reconhecer que é a vontade de Deus. Você tem que entender e procurar ter um pouco de paciência. Foi o que eu procurei ter ali, tentar acalmar nossos torcedores, porque perdemos a final em casa, é lamentável, é triste. Daria a vida para poder ganhar esse título aqui em casa, primeiro título lá da NMRV. Cara, mas não conseguimos, então não podemos estragar ainda mais a nossa arena. Entendeu? Então eu vi as pessoas ali quebrando algumas coisas da arena, jogando dentro de campo. Poxa, é nossa casa, é nossa arena, sabe? Temos que cuidar, temos que desejar coisas boas e não prejudicar. Imagina se você acaba tendo uma punição e não poder jogar aqui em casa. Vai ser triste pra gente, vai ser triste pra nossa torcida. Então temos que pensar sempre no futuro também. Viver o momento, mas pensar sempre no amanhã. Aumentou a motivação pro dia 30, Hulk, nossa última pergunta? Não tem como não ter motivação pra jogar uma Libertadores, como... A final da Copa do Brasil também, a motivação, como eu te falei, eu dou minha vida para ser campeão. E a Libertadores é um sonho, é uma obsessão, é um desejo, é um título que eu não tenho ainda com a camisa do Galo. Deus sabe o desejo que passa no meu coração, as abdicações que eu faço para poder tentar me cuidar ao máximo e chegar nessa decisão e desfrutar. Foi o que eu falei para os meus companheiros antes do jogo. Vamos dar o nosso melhor, vamos dar o nosso máximo. Se vamos ganhar ou não, a gente não sabe, mas vamos fazer de tudo para ganhar. Então é que a gente desfrute desse momento. Somos privilegiados de chegar na final da Copa do Brasil, na nossa arena, e poder tentar reverter um placar que não é fácil, é difícil, mas temos confiança um no outro e vamos com essa confiança lá para dentro. Mas que a gente possa desfrutar. Desfrutamos, lutamos, tentamos, infelizmente não conseguimos, mas futebol é isso. É aprendizado. E a gente vai aprender bastante para chegar nessa final do dia 30 e, se Deus quiser, sair de lá feliz. Obrigado. Valeu, Hulk. Obrigado. Tá aí, uma entrevista bastante lúcida de Hulk, né? Ídolo do Atlético, falando sobre esse confronto com e o líder, Flamengo. Líder fala nessas horas também, exatamente, né? Exatamente, dando entrevista, dando a cara, né, pro torcedor e tudo mais. Deixa eu só passar uma informação aqui antes da gente colocar os melhores momentos. Nosso companheiro, né, Andrei Campi, jornalista, advogado, especialista em direito esportivo, né? Ele manda aqui sobre as confusões. Ele diz que o Atlético deve ser denunciado e punido com base no artigo 213 do CBJD. Que fala em perda de mando de campo. A punição pode ser cumprida no Campeonato Brasileiro, inclusive, já que a Copa do Brasil terminou, né? É uma notícia que é ruim para o Atlético, porque se não ganhar a Libertadores, como eu disse, o brasileiro pode ser fundamental para chegar na Libertadores do ano que vem. Obrigado, um abraço para Andrei Campi, nosso companheiro. Seguinte, vamos colocar...